Agora eu vou encontrar com o Durans lá na Codema de São Bernardo, porque ele está com a Miriam, uma cegonheira que adquiriu o contrato de reparo e manutenção da Scania. Vamos lá. Bom, agora você está conhecendo aqui a Miriam. A Miriam é aqui de São Bernardo do Campo, da região do ABC, não é isso, Miriam? Sou sim, aqui de São Bernardo. Cegonheira faz tempo já, Miriam? 15 anos. Já rodou muito o Brasil também, não é? Já rodei bastante. Você tem o contrato de manutenção Scania também? Tenho sim. Agora conta o pessoal de casa, vamos ser honestos aqui. Resolve mesmo, Miriam? Resolve. Melhora bastante a vida da gente, fica bem mais tranquilo. Você fica tranquilo por quê? Pela cobertura nacional, pelo atendimento rápido, por seu pessoal treinado na fábrica. Tudo isso faz uma diferença também? Qualquer lugar que meu caminhão tiver precisar de algum reparo, o pessoal vai atender com qualidade. Então você consegue assumir o compromisso e a tranquilidade, ao mesmo tempo ter o respaldo da fábrica Scania aí ao seu lado para trabalhar da melhor forma possível. Exatamente isso. Isso em números significa também muito para você? O contrato é novo, né? Mas a gente já fez uma planilha de custo e sabe que num futuro bem próximo vai ter um retorno muito grande. Pelo jeito, esse contrato aí vai longe. No, pretende aí estender até quando der, não é isso? Eu pretendo, sinceramente pretendo. A gente não pode perder tempo, né? De jeito nenhum. Você recomenda para o caminhoneiro de casa aí o contrato Scania? Eu recomendo sim, é muito bom e traz muita tranquilidade. Temos novidades para vocês, clientes Scania. Chegou o cartão BNDES. A Scania fez parceria com o BNDES para facilitar a vida de seus clientes. Olha só, financiamento rápido e sem burocracia para compra de peças, caminhões, chassi para ônibus e lances do consórcio Scania. Crédito de até 500 mil e as menores taxas de juros. Acesse agora o site e solicite o seu cartão. Scania, tudo por você. A promoção das séries 2 e 3 foi um sucesso no ano passado. Os nossos velhos amigos aproveitaram variadas opções de peças e kits de serviços a preços diferenciados. Quase 60 mil caminhões Scania que rodam o país são das séries 2 e 3. Por isso, as nossas casas Scania continuam de portas abertas para receber você. Todas as concessionárias do Brasil estão com 30% de desconto em vários produtos, mas por tempo limitado. Essa é a hora de você aproveitar as ofertas e garantir maior tempo de vida útil nas peças do seu caminhão. Com certeza, ele vai rodar na estrada por muito mais tempo e com o desempenho que você tanto precisa. Quer saber quais são as peças que estão com 30% de desconto? É fácil. A promoção favorece 4 grupos: caixa, diferencial, motor e eixo. Faça o seguinte, é só acessar o site www.scania.com.br no link Peças e Serviços. Com estes preços e a qualidade da mão de obra Scania, que conhece cada detalhe do seu caminhão, você vai chegar com muito mais segurança no seu destino. É a Scania, fazendo sempre tudo por você. Quando começa a jornada, vocês sabem que sempre poderão contar com esta marca, Scania. Fortes, confiáveis, produtivos, parceiros mesmo. Cada componente, cada detalhe, cada instrumento, tudo desenvolvido para você conseguir mais rentabilidade com maior conforto e segurança. Com Scania é assim. Quando o dia termina, vocês sabem que eles ainda podem ir muito, muito mais longe. Vá hoje mesmo a uma casa Scania conhecer estes novos caminhões. Scania, tudo por você. Continuamos aqui com Edson São José dos Pinhais na Batistella Scania. Aqui atrás de mim, ó, um R400 eletrônico. Qual é a configuração, Edson? 124, como ela já frisou, 400. Ele é trucado, você vai aplicar ele num LS, num bitrem, numa câmera fria. E olha o valorzinho dele hoje. O que você está fazendo para a gente? Faço hoje, 190 mil.
190 mil. Oh, a partir de 10% de entrada, saldo em 60 vezes. Ele tem até 60 vezes. Tá até melhorando, né? E outra coisa, tem o mais longo de idade. Ele é 2004, 2004, hein? 2004, seminovo. Dois caminhões. Quem quiser levar os dois, vai levar agora. A gente fala com o meu gerente aqui, não vamos perder negócio. Pode ligar pra gente. Então é só conversar, hein? Só conversar. Se interessou aqui na Batistela, São José dos Piais, o telefone é 0800-770-0059 ou supergerado.com.br. Já sei, você quer comprar o seu primeiro Scania? Essa aqui é uma boa dica pra ele, né, Márcio? Pode começar com 113, é um esse excelente... É... Começa bem? Começa muito bem. Que ano que é isso aqui? É 9797. Ele tá aqui no Pátio da Codema Scania em Guarulhos. Manda a configuração pro pessoal de casa. Vamos lá, é um Scania, é um R113, 4x2, 320, 9797. Fala, esse aqui não aguenta tudo que ele precisar? Vai aguentar bem? Sim, baú, graneleiro, caga seca, caçamba... Vai ganhar dinheiro. Ele começou comprando aqui, vai se dar bem. Quero saber do preço. Ele quer comprar o primeiro caminhãozinho dele. Esse Scania aqui tá pronto para ele levar. É um Scania 97. Olha lá. Por 135 mil reais. 135 mil. Se for à vista, ele consegue ter um preço melhor? Dá para fazer alguma coisa? Dá para fazer uma condição diferente. Legal. Mas ele tá meio apertado. Ele quer financiar. Também pode fazer. Pode isso. Ser financiado também. Até 48 meses. Caminhão 97 até 48 meses. Ah, então fica fácil, hein? Uma entrada, o saldo em 48 meses. Aí já pula pra frente, mais pra frente, com o trabalho, já vai passar isso aqui pra frente rapidinho, não é? Depois volta pra pegar um mais novo. É, você merece. Liga pra gente, 0800-770-0059, então, superzerado.com.br, tá assim de ofertas pra você.